O mais improvável de tudo aconteceu. Leandro Monteiro salvou o SEC. Mas a nova gestão preocupa. Eu tenho certeza que o Leandro não vai se contentar em ficar apenas na administração do SEC. Nesta terça, 15 para as 9 da noite... O que ele quer é o terreno. Ou eu tô errado, pai? Fala pra gente que você não vai tirar o Hélio de lá só pra manter a demolição contra o SEC. É verdade isso, vô? A infância de Romeu e Julieta.